Salmé! Morrer. Não me tragam estéticas, não! Não, não me fale moral! Tire-me daqui a metafísica! Não me apregou em sistemas completos! Não me enfilere em conquistas! Das ciências? Sim, Deus meu, das ciências, das artes, da civilização moderna. Que mal fiz eu aos deuses todos. Se tem a verdade, guarde. Eu sou um técnico, mas eu tenho técnica somente dentro da técnica. Fora disso, eu sou doido. Doido! Doido! Doido com todo direito a selo, com todo direito a selo, ouviram? Não me massem, por amor de Deus! Não me massem. Queriam-me casado. Fute. Cotidiano. Tributável. Queriam-me o contrário disso, o contrário de qualquer outra coisa. Se eu fosse outra pessoa, fazia eles todos à vontade, mas assim como são, tenho paciência. Vão para o diabo sem mim, ou deixe-me ir sozinho para o diabo. Que havemos de ir juntos. Não me pegue no braço. Já disse que não gosto que me pegue no braço. Eu quero ser sozinho. Já disse que sou sozinho. Que maçada querer que eu seja da companhia. O céu azul. O céu azul da minha infância. Eterna verdade vazia e perfeita. Oh, macio teso ancestral e mudo. Pequena verdade onde o céu se reflete. Oh, mágoa revisitada. Lisboa! Lisboa, Lisboa, de outrora e de hoje, nada me dais, nada me tirais, nada sois que eu me sinta, deixe-me em paz! Não tardo, que eu nunca tardo, enquanto tardo o abismo e o silêncio. Quero estar só, sim, só assim.